DJ. Aí passa pra mim que eu faço igual eu fiz com o Eduardo. Tá, onde que você tá aí, Chagas? Vale 2. Tá entrando. Norte América, né? Norte América? Norte América. Cara, que raiva que eu tenho dessas coisas. Tem que se você soubesse, cara. Não, não, nem esquenta a cabeça. Falei, nem esquenta a cabeça. Deixa quieto. Mas é assim, esses bagulho. Foda. É por isso que eu joguei aqui no meu computador fora, entendeu? Não, sério mesmo, cara. Começava a ficar parado, funcionar, não sei o quê. Pá, fui lá e comprei outro. Joguei aquele fora. Eu não tenho muita paciência, cara. O negócio tinha que ser que nem você vai ali e compra ovo, entendeu? Ir lá, comprar, pagar e levar. Sabe que eu acho que se marcar num futuro não muito próximo, vai ser mais burocrático, até pra comprar ovo, hein? Sim, claro que sim. Uma bosta, uma bosta, uma bosta. Cortei. E aí, qual server? Qual é a treta? Acho que é Depois eu. culpa do Lopes, Seibas. Amanhã eu vou entrar lá na conta do Twix. Concordo. Amanhã Que eu vou. tem Não, eu não vou nem aí? falar, não vou nem falar, deixa quieto. Eu já tenho. Não, Ih. muda a senha, hein, Twix. Qual que é o Tá rolê? bom. Não entendi. Cheguei e tava falando meu nome em vão aí. É culpa do Lopes, mas. Também concordo, também culpa do Lopes. Botei olho gordo, né? Sempre quis ter uma espada. Só serve Caraca, cara, nasci cercado, cara. É O 02. 02? Aonde que você tá? Caralho, tá caindo um airdrop ainda, ó, velho. Eita, tá chegando. Aonde que tá caindo o airdrop? Tá no meio do. Cidade. A ponte. Dá logo aí, peraí. Basque, o Basque não tá aqui. Tô morto? Tô logando. Vamos ver onde é que eu vou logar. Quem fugir do PVP hoje vai tomar um pau. Oh, o Ixi. Pio vai ser o primeiro a vazar. Vai. Daqui a pouco ele tá aí. Pio tava brigando com o cara lá, brigando, brigando, brigando. O cara falou: vou te dar um pau. Daí ele viu chamar a polícia. Ele falou assim: não, pode cancelar a polícia que nós estamos entrando no acordo. Ah, meu Deus. Ixi, loguei longe. Eu quero colocar via boleto, quero ver se não vai essa porra. Loguei no aeroporto, velho. Eita porra. Olha, tem treta aqui no Eu vou ter que aeroporto. logar em outro lugar, cara, porque ali não tem condições de logar. Aí tem um cara aqui no aeroporto que já matou oito. É, vou logar aqui, vou logar no lounge. No lounge? É, pra nascer em É, outro lugar, né? lá longe, entendeu? Tem lá o Ah, perto entendi. e lá o longe. Piadista esse baço, hein? Só que a piada tem que ser ruim, entendeu? Senão não tem graça. Porque é especialidade, né? Peraí, peraí, já vim. Tem que entrar com pouca DX agora, tô com pouca DX. Pouca coisa, 50 mil. Não, 8 mil e pouco. É, no PVP nunca muda, cara. Um dia tu pega 10, daí tu perde 10 e vai. O PVP não influencia muito. Então vou logar em outro servidor pra tentar chegar. Aonde que vocês estão aí na praia?
Ah, o Chagas, acho que tá perto do estádio lá. É. Você tá na ponte quebrada lá do estádio, Chagas? Tá bom, Chagas, não precisa responder. A ponte mesmo. Perto do estádio. Ah, na ponte perto do estádio. Beleza, tô indo pra ponte perto do estádio, então. Coisa aqui. De OTS. Mas eu vou lá no meu, na minha agência do banco lá e vou escrachar aqueles filha da puta. Né? Aí, cara, senão eu cheguei, foi duas snipers já. Acho que hoje eu não tô pro jogo, hein? Acho que hoje eu tô pro amor, hein? Nasci no outro lado do mapa, cara. Perto de mim aqui, alguém. Deixa aqui, você não tá com esse nível, não. É, 02, tá. Tá fora do mapa ali, ele, ó. Ah, não, aqui tem outro. Cara, tá certo, velho. Pra mim que tá fora do mapa aí, cara. Ah, não, tem outro servidor, pô. Tem treta aí, velho? Treta aí, Chagas? Tava, né? Derrubei. Airdrop já sumiu já. A drop caiu bem no meio da cidade, velho. Ó, tiroteio lá, doido. Olha aí, travou meu jogo. Não, cara, eu... não sei, desiste, cara. Não, vou desistir. Cara, se eu fosse o Pio, cara, baitola, eu enfiava os dois dedos no rabo, mas como eu não sou, não vou fazer isso. Já tem 140 no teu canal, cara, fica tranquilo.
Tá em cima do morro, Chagas? Apareceu o pontinho do Chagas. E o Kurt vai entrar nessa bagaça aqui ou não vai, vai entrar 10 horas da noite? Vai fazer que nem você ontem. Entrar 8 horas da noite e sair 10. Ô Kurt, vai entrar aí ou não vai entrar, pô? Vai ficar aí de chaguiça aí? Porra. Bora, pô. Tá chovendo lá também, esse aqui tá chovendo, né? Botei. Qual que é a situação? Situação que aqui não tá entendeu, funcionando nada pra bala. Mim, Twix. O que que eu faço? Que é? Não tá funcionando nada pra mim, cara. O jogo já travou, já morri duas vezes. Nossa. Deixa eu pegar uma enxada e dar uma carpinada lá fora. O que que você acha? É uma boa também. É uma terapia, né? Trabalhar diz que é bom às vezes. Agora que tem uma raiva quando aquele mata não sai, daí dá mais raiva, hein? E ó, o Chape tomou. Chape pega aquele que é bem, sabe? Onde é que tá o cara? Onde é que tá o cara? E não? Tá na torre lá, não é? Matei. Ihuhu. Caraca, o Squarm me mata, maluco. Vocês estão ali perto do center? Perto do estádio aqui pra trás, naquele negócio onde tinha zumbizão ali, tá ligado? Nós tamo ali. Sei. Eu tô chegando agora, deu uma pernada. Vou nascer lá naquela parte da treta de ontem lá. Vou lá buscar aquela ATS do cara ali, hein? Faz tempo que eu não pego uma ATS. Era ATS, né? Você tem que dar uns ATS, ô. É, Honeybird. Honeybird, né? Tá com aquela. Uns ATS pro Lopes. Oi? Não, uns ATS pra você, pô. Não, tem lá, faz tempo que eu não pego, relaxa. Depois eu vou passar um programa aí pra você passar pro teu PC, mas... Ó. Beleza. Dani tudo, chinelado. Já, velho. Não, pra limpar o PC dele. Ele tá cheio de nojeira. Eu vou é formatar meu PC, cara. Você tá tirando. Fala, Miguel, beleza? De boas? Tamo aí. Ah, é, aí, meu, power, meio o cara meio desanimado hoje, tá crashando o jogo, tô morrendo, não tá dando nada de certo, não tá entrando GC, não tá entrando nada. Matei dois já, velho. Estamos aí. Vamos que vamos. Cadê vocês? Lembra que eu falei pra você que o jogo tava salvando as configurações e voltava pra de antes? Adivinha o que era? Malware. Putz, tem um super zombo aqui dentro, velho. É, ele tava defendendo de pau com silenciadora. Não, sabe que eu fico de cara que você vai fazer uma compra, né? Você vai lá e quer fazer a compra e você não consegue. De R$30, daí vai um cara, pega o teu cartão de crédito, gasta tudo o limite facinho. Uhum. E você vai comprar quantos caras que coloca o nome completo, idade e tudo. Tá loot lá? Ó. Só não corre, vou pegar não, só não corre. Vamos pra ponte ali? Tem pra lá, é? Só não corre. Só tem treta não, só tem treta pra lá, ó. Tá, vamos passar por aqui, ó. Ô, tô chegando aí, olha aí no mapa. Onde vocês estão? Bora lá. Alguém logou no estádio. Tá, eu que tô perto do estádio. Tá, e alguém logou pro outro lado, lá nas trilhas. Eu tô percebendo um defeito muito grande nesse jogo aí. Claro. Eu tô percebendo um jogo com bastante defeito. Vou subir na ponte aqui, Chagas. Por aqui. Oi? Por aqui. Aí tem respawn pra caralho, velho. Vou ir contigo aí então, né? Deixa tu sozinho. Como é que tu mora? Morre pro cara da Kruger aí. Matou o cara da Kruger, mano. Eu sei, como é que ele nasce de novo com o Kruger aí. Vai ficar chato. Ô, oh, parabéns, hein, Miguel. Ô, oh, todo mundo dando parabéns pro Miguel, que aniversário dele hoje, hein. Parabéns, Miguel! Parabéns, Miguel! Muitas rolas de vida! Parabéns, Miguel! Muitas rolas de vida! Ai, tomar no cu, Miguel!
Nossa, coitado do Miguel, mano. Só faltou o voo do Jax. Deixa eu chamar aqui o... pra você. Tem um programa aqui, quem é do Sul, acho que é esse. Fala, fala parabéns pro Miguel aí, vô. Parabéns, Miguel. Olha aí, eu vou do Twix. Fazia tempo que o Twix não aparecia. Vai pra lá, velho. O Twix joga 10 vezes melhor que o Twix, cara. Ô, louco, é isso, tu vai subir na ponte por aí, é isso, Carlos? Beleza. Eu vou subir pelo outro lado aqui pra não olhar. Que isso? Deu uma miada no server, mas tem dois caras pegando fogo ainda. Os caras devem estar gordos. Já estão lá pro mundo. Só um miguezinho aqui pra me chamar zumbizão. Saber cadê o Kurt? Ó, só. Sai no... Vai quadradinho de 8. Faz quadradinho de 8. Faz quadradinho. Faz quadradinho. Sai no bumbum granada aqui. Bora, some, bomba, bomba, bomba. Ó, o maluco bomba, matou bomba, 10, bomba. Hein? Esse cara tá valendo a pena matar, hein? Vai, canta aí, canta aí. Zombie, bomba, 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 bomba lá. Para, zombie, bomba, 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 bomba aqui. Bomba, bomba, bomba lá. Bate com a bunda na areia, como é? Bomba as meninas tipo granada, vai taca, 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 taca. Vai taca, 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 taca. Ai, ai. Tá foda hoje aí, rapaziada. Minhou o server, velho. Calma aí, deixa eu chegar aí. Tinha 30, você foi, deu uma diminuidinha. O que eu vou dar com a minha espada torta na cara de vocês? Sabe? Espada torta. Tiro pra esse lado aí? Nada. Cara, só não vão adiantar aí ali perto do ambiente, se eu não ajudar. Sempre tá merda. Todo mundo tá merda. Não, eles caras estão tá, que dá pra ficar aqui ou ir pra praia, velho. Ali não dá. Bora, Miguel, entra aí pra nós trocar os tiros. Vamos pelo. Eita! Vamos quem pela tirou? Vala! Opa, tá com medinho! Vamos pela vala, Chaves! Parei, tá aí! A parte do Twix aí tá foda, bicho! Olha aquele louco que tem! Tá ligado? Vamos pra vala, vamos pra vala e vamos lá pra. Espera nós aí, Twix! Vai
Frio que dá na barriga, rapaz. Opa! Tiro pra carreta! É, você tá aquele lado que você é pau ali. Uma narga. Matando os zumbizão. É uma caixa vermelha, uma branca e uma azul, né? Sempre tem. É estacionamento já. Estacionamento. Oh, mas que tempo. Não, não é assim. Ah, dois skins, velho. Vamos ver qual que é agora. Olha o cheiro, quer ver? Adivinha, é FN Scar e motosserra. Se alguém quiser, então deve ter. Tem uns 12 de cada um desses. Ai, cara. Caralho, tu mexe essa espada aí, velho. Faz um bolicho na tela aqui. A mira ficou menor, Twix, que você fez? Uhum. A minha é só uma bolinha, bem massa. Por causa do horário. Fica meio azul. Deixa uma bolinha só também? Uhum. Só que é azul a minha. Bolinha é muito boa. Eu curti também. Aquele tamanho que você deixou ficou ótimo. Ficou. Você gostou do tamanho? Esse cara não gosta meio... O redondinho do Twix, gostei. Bem apertadinho. Ele não gosta de um negócio meio grosso assim, sabe? Mas... Não, machuca. É, tá redondinho do Twix tá bem apertadinho. Sai fora. Não tá, Twix? O Zaré falou assim, não, para, para. Tá muito grosso, Twix, para. Não, mas não, grosso. Não, calma, eu quero saber agora do redondinho. Tá apertadinho ou não tá? Claro que tá, né? Você é louco? É, bom. Ah, bobinha apertadinha, está. Ele falou que não, tava. Quando eu vou no banheiro, até sofro de tão pequeno que é. Tá rachado que é cu de sapo, é? Esse Thiago. É, não é? Dá pra você passar por cima da cabeça dele, as bostas saem pelo. A boca, mas não sai pelo cu. Os papos, velho. Meu Deus. Passaram no cima. Agora aquele otário não põe a cara lá, né? O cara ali, doido. Onde? E o Zarai, cadê? O Zarai tava jogando... coisas do Dark. O cara que tava pegando fogo aí, só. Os que estavam pegando fogo do lugar, ou foram mortos, sei lá. Caraca, tem 18 players. Agora vão deslogar só na praia, né? Senão a gente começa a deslogar nesse spawn do meio aqui e nunca mais sai, né? Vira aquela anarquia desgraçada. Tem zumbi, cara.
Tabaca mesmo que eu. Opa! Eu! Não, ah, senta. Param aí, ó. Passando pela pior rua de todas. Ô Alexandre, essa mira aí foi o Twix que fez pra mim, cara. Exclusiva, hein? Dá uma olhada aí, ó. Mira neon. Entra no canal do YouTube dele lá, se inscreve lá, que ele faz um vídeo de mira lá. É Twix o canal no YouTube. TWIX. Alguém. Ninguém sofreu pra matar o cara aí. Oh, deu uma travada aqui na hora de matar o zumbi. Oi. Vem. Cheio de zumbi lá em cima, alguém passou por ali. Valeu, Alexandre, tamo junto aí. Sei porque, mano, não gosto dessa parte desse prédio maldito, hein, mano. É, né? Esse prédio verde, né? Ah. É aqui por baixo, ó. Acho que aqui é melhor. Se protege aqui, ó. Sai lá na ponta daí, Tix. É. Vai. Da ponte. É em mim, hein? Eu pulei. Ah, não vi da cara. A gente não era? Acho que não é a gente. Pulei, pulei. Não sei se é na gente. Jesus. Caiu? Você. Foi você, Chaco? Não. Os caras lá em cima. Vamos pegar eles pelas costas? Eles estão trocando, eu vou sair do ponte. Tá uma renovada, né? Spread branco lá, não tem ninguém.
com água? Jogando, né? Jogando, né? Eu vi os passos do coisa, acho que me assustei, velho. Tipo, que... não vi o que tava trazendo. Lembra-se? Onde? Pra cá você tá indo. Ó, um morreu lá, tem zumbi lá, ó. Tem um cara que não morreu, tu vai morrer. Na rua tem zumbi. Ah, errei. Aonde? Ah, não tá dando, não tô conseguindo dar HS, cara. Não sei. Não atirei ainda. Ó, tem um zumbi correndo lá pro túnel, ó. E tem um monte de loot ali embaixo, ó. O cara pode ter deslogado, sei lá, morreu. Que isso? Subir da ponte. Quero subir a ponte, não é subir. Mesmo. Bora. Tô indo. Vai então. Estamos aqui pra matar. Estamos aqui pra matar. Se morrer, morreu, né? Fazer o quê? Faz parte, né? Soldado que vai pra guerra com medo de morrer é um covarde. Puta merda. Que zumbi não pode subir lá pra cima, mano. Mas não, o cara vai ver, né? Aham. Alguém tá atrás de mim? Eu tô. Já passei o ônibus aqui. Nossa, o cachimbão da vozinha tá foda. Vou dar um tiro só pra ficar mais emocionante, pra não pegar os caras. Não. Tô aqui em cima, vai se fuder. Eu sou o primeiro que tô aqui, ó. Se liga que se alguém deles morrer, eles vai pularam, voltar. Um morreu. É só um? Não sei onde que tá outro. Vai. Oxe, outro deitado ali, doido. Quando eu fui mirar nele, o Pio matou. O Pio, puta. Tem mais um aí, não? O cara deitado, velho. Porra, é essa? Ele nem viu que o amigo dele morreu, não, é? Pô, tava deslogando. Pois é. Tá. Eu não sei se viu ou não viu, sei que tá vendo. Ó, tem cara lá no center lá, ó. Dois foi bandido. Lá no U, ó. Dá pra combar, hein? Ah, já junto, velho. Dá pra combar, o outro atira. É, como é que é assim, velho? Não sei que os outros. Você viu primeiro, Pio? Vou dar uma olhada aqui nas costas. Cabeça aí, mano. Deu... O cara colocou a cabeça, ó, deu um tiro, ó, pegou de rascão, o cara já tirou a cabeça. Como é? Ele colocou a cabeça e depois não tirou a cabeça? Como é que é? Ô, Bas. Não, você que fala.
esquina lá. User in your channel timed out. Vou colocar a cara ali, cara. O cara aqui, é, é esse mesmo. Pega a cara aí, malandrão. Eu não vi nada nas costas ainda, ele. Vou dar uma olhada de novo. Tô com medo de pôr a cara. Quantas bolinhas bota pra cima dele com a blazer aí? Cara, eu colocava uma e meia, mas agora eu não sei o que eu te falo que mudou. User entered your channel. O cara ficou com medo de colocar a cara. Nossa senhora, vou pra barraca. O Barça deitado, velho, querendo morrer. Não, que eu tô vendo aonde que, pra onde que, onde que é a mira. Certinho. Deitado você consegue ver. Agora se ele colocar a cara, ele vai tomar uma no meio da, dos olhos. Quantos metros tem até lá, Barça? Não tem negócio de metros. Tem metragem. Tem uns 300 e pouco, acho. Baixo comigo. Já foi. Olha o Burns, cara. Você matou o Burns. Boa, Shanks. Olha lá, tocando aquele zumbi tá correndo. Ah, tá. Tem outro lá. Fala, Kevin. No mesmo negócio? Ah, o zumbi correu pra ele. Ele atirou ali. Olhadinha nas costas de novo. Ele aqui é muito. São os dois caras que morreram aqui em cima. Ah, o cara tomou um tiro e não colocou mais a cara, mas é um cagalhão. Dois, o outro tá todo cromo. Ah, passou a bala aqui na mesa. Tem gente não subindo aqui já. Ô tio player, não precisa ser fodástico, mas tem que ser bonzinho, cara, porque esse jogo aqui é bugado pra cacete, cara. Daí se o jogo, se o computador não for muito bom, cara, você vai só passar raiva. O maluco tava aqui deitado atrás do carro, rapaz. Aí, já tinha subido já? Aham, isso. Caraca. Olha aqui, ó. Nossa, loot pra capar só lixeiro, velho, cara. AK, NFAL, skin. Ô Macumba, para de zoar e vem jogar, filho da mãe. Vixi, esse TTZ nunca vi na vida isso. A skin que cara tem. Macumba, macumbeira aí tá... E já dá o like aí já, Macumba, antes de sair. Toca a vida. Perdendo vida por causa de comida, pô. Putz, se eu tivesse que eu te dava uma comida, Chagas, mas... Aqui, Chagas, pega isso aqui. Deixa eu ver se não tem aqui no scout aqui. Não tem. Bad killer. O cara tá lá na lixeira, viu? Tá lixeira. Lá daquela parede. Hã? Dá aquela parede lá na rua, lá. Qual? Aquela lá, ó. Lá perto dos containers. Ah, verde? É. Ah, mirei certinho nele, cara! Ah, aonde, onde? Daquela lixeira que o Tix falou. Eu mirei certinho. Salve! Pera, mas.
Aí, Macumba. E aí? Boa. Daí, Macumba. Char, pega. Traz comida, traz comida aí, Bas. Pra nós, comida, Bas. Vou dar uma comida pra todo mundo. Vou te dar, eu tenho uns poultices aqui que eu peguei do cara ali. Eu peguei aqui pra te ficar usando, velho, pra não gastar tudo. Pô, eu te lau, velho. Lau não voltou mais não, né? Não, pega aqui, ó. Hã? Pega aqui remédio, ó. Pega já tá aí. Pegando fogo já, filho da mãe. Olha. Ah, eu matei seis, doido. Eu matei três, eu matei três, velho. Tá com rombão com uma espada, hein? Não quero nem saber quem foi. Ah, não, tem que levar comida. Traz comida pra mim e munição de enxestas, se tiver. Tá. User entered your channel. Velho, MR aí, deu. Deixa comigo. Só me dê cover. Vou ficar aqui, né? Vou ficar ali pra trás. Caraca, acabou o cara. O cara ia. Podia matar um de nós ali, cada um tá atrás do carro já, velho. Só dê cover pro Barça, viu? Dê cover pra ele. Isso, dê cover. Puta que pariu, o que que eu fiz? Decove, decove, decove. Ô, Bassa, traz uma peça aí pra mim. Putz. User in your channel, time down. Ei! Ah, que não. Ah. Ah. Bassa é galudo, velho, traz. Ah, mas tá louco contigo. Já volto. Putz, não tinha nem visto que você tinha entrado? Ah, hoje não vou jogar até muito tarde não, cara. Daqui a pouco eu já vou. Ô, louco. Só tá umas 11. Férias, em vez de vir jogar mais cedo, não. Vai ver, chega mais tarde do que quando ele trabalhava. Ah, olha onde que eu nasci, cara. Por que isso? Apesar que acho que foi um zumbi nascendo, subindo aqui, velho. Não dá cover, Lopes. Filho. Filho. User in your channel, time down. User entered your channel. Ó, o zumbi tá indo em você, velho. Cara, nasci muito longe, cara. Que merda. Oho! Tá foda hoje, hein? Voltei. Caralho, que pernada, hein, velho. Você viu onde que eu nasci, cara? Que sacanagem?
Nossa, que mentira, oh, cara! Vou subir ali, Bas. Vamos correr com o Zucco, né? Nossa, velho. Pera aí, eu já volto. Oh, alguém pega uma loot lá pra não sumir, por favor? Pelo menos sei não. Acho que não vai sumir, velho. Não vai sumir, véio. Já sumiu. Eu nem escutei o tiro, bicho. Onde é que ele tá? Lá no mesmo lugar, lá na outra esquina. Pô, velho, nem escutei o tiro. Naquela esquininha que tem o riote ali, que matou ele, né? Não, lá na outra esquina. Perto do rigor? Na esquina do lado direito. Você olhando pra frente, lado direito. É, lá perto do rigor. É, só que eu perdi. Pô, como é que ele te acertou ali, velho? Ah, não, tu morreu no mesmo loot, tá. Juntou tudo ali, morreu bem em cima do loot. Tem um cara aqui embaixo. Tem um cara aqui embaixo. Tô indo. Ô, o scope entra na cara do cara e não pega a bala, mano. Eita, cara, tem OTS lá, ó. Vou lá buscar aí. OTS não, é SVD. Acho que é OTS, velho. SVD. Não é o que te matou. Tá boa. Matou eu? DMF. Onde que eu morri? Morreu junto aí, o mesmo loot, é. O loot ali, né? Pegar tudo aqui, Chagas. Depois eu... Deixa eu ver o que quer ter. Tá, mas se quiser pegar. Caraca, dei tiro pra caralho no cara. O cara bugou quando eu vi que tinha morrido. Acho que é o TF mesmo. Ele tava sem remédio já, velho. Você tem um monte de remédio. Não tem nenhum remédio, velho. Ah, você quiser pegar comida, mentira. Bom, agora eu pego aí. Eu trouxe comida aqui pra todo mundo. Quando o Lopes tava mais ou menos, ele pegava tudo o loot, né? Agora tá escolhendo, ó, safadão. Ah, cara, vou ir pra cima desses caras que eu sou. Tá pulado a ponte? É de logar, tu fala, Bas. Não, não vou logar. Ei, da onde que eu morri, cara? Nossa. Tu pulou da ponte, velho? Não, em cima aí, do lado do Zupo. Ó. Então deve ter cara de rifle ali, eu tô subindo ali. Em cima da ponte. Será que é em cima da ponte? Não sei. Dá uma virada a câmera aí, dá uma olhada aí. Não tem, a câmera tá presa. Aí é foda. Não. Ah, mal de baixo, chato. Foi esse idiota aqui, ó. Ah, mas como que o cara me dá 3 tiros e me mata lá de baixo? Ah, vai se ferrar, meu. Calma aí que eu vou achar alguma coisa pra eu comer ali que tá foda. O cara tá vindo? Tá no loot lá, o bag MR.
Ah, matar o Zupa agora. Ó! Oh! Ó, tem cara aqui em cima sim, velho, ó. Tem cara aqui em cima do prédio, ó. Ah. Matou o Zupa. Me tambaram. Ai, é dois. É, como é que os caras sumiram ainda? Morri, velho. Caralho, cheio de loot lá, morri. Dois caras lá em cima, velho. Os caras levaram todo mundo, isso? Uhum. O Burns me matou, ó. Tá lá em cima. 13 nipa pra ele. Peguei lá embaixo e levei ele de presente. Ai, ai. Voltar lá. Ah, não Volta. Sei. Cadê o resto? Já tô voltando já, ué. Tô voltando. Então tá. Caraca, isso tá foda. Bora, bora, bora lá pra todo mundo. Quase agora a mira não tá. A mira não tá pegando de jeito algum. Coloca o scope na cara do cara e não pega a bala. Eu errei o HS, velho. Acertei o cara duas vezes, né? Olhei pro lado, tinha outro, né? Me fudei. Ah, dá pra pegar o cara pelas costas que... Não, eu peguei pelas costas. Se tivesse puxado mais, puxado AK, velho, tinha matado os dois. Agora vai entrar foda. Me ferrou, mano. Foi o outro cara, mano. Tá de dia, né? Tem um? Tá, amanheceu pouco, acho. Matou o cara da onde? Pega comida, tá subindo lá no prédio. É, agora não precisa mais de comida, todo mundo morreu. Vixe, nasci. Nem sei, velho. Ah, lá perto de onde o Basso nasceu, ó. Do outro lado aqui. Pera que tá nascendo aí também. O cara tava em cima do prédio, tá ligado? Falando aquele negócio pra nascer. Gravei, pegou minhas inép e consegui deslogar, olha. É. É que eu tinha bastante luz também lá, velho. O cara matou todo mundo? Matou. Mano, do lado da ponte, todo mundo saíram. Eu tava com uma eu tava com duas blazer e uma TS, velho. Mais um monte. Tinha duas FAL daquele noob que eu matei. Mais AK e tal. Ih, o Sharp matando. Ah, fala que eu tava com 4 kills, velho. Vem comigo, tá comigo! Puta, tô lá na frente. Eu vou fazer a volta pra subir na ponte. O cara tá na onde? Ah, tem um, tem outro, tem outro. Nasceu um cara comigo. Tu da ponte deslogar? Pra qual lado ele tá, Chagas? Eu vou pra baixo da ponte aqui, na confiança que aqueles caras deslogaram. Baixo, João. Hello. Lixo. Aí. Bora, Kali 2 aí. Tá do outro lado, Chagas? Tô precisando. Tá junto comigo.
Daí tô. Eu tô outro lado, mas só que eu tinha outro comigo. E aí? Daí, Pio. Aqui, Pio, comigo. E, nossa, quem que falou ali? Fala de novo aí. E aí? E aí, fala mais, cara. Pera aí, tem outro cara de sniper tirando. Tem cara subindo na ponte. Não, eu que tô tirando. Não, tem outro cara ali. Aí tem cara valor subindo a ponte já, tá, velho. Tem que sair daqui, velho. O cara aí, o Zup! Aí tá de assalto. Cara, a gente falou que não era pra vir pra cá, que aqui deu uma merda, não tomou aqui, não. Tem outro cara aqui, ó. Calma que tá chegando. Tem outro cara aqui. Tá chegando também. Agora a ponte. Ah, você tá puta, sabe que assalto? Aonde tá o cara? Onde tá o cara? Tá aqui, ó. Tá aqui nesse galpão aqui. Ele vai dar a volta. Vai querer dar tá, a volta. Tô indo, tô indo, tô indo. Só fala o servidor com o macho do outro. Tá entrando. Vale dois. Tem mais um. Maluco subindo, subiram a ponte, hein, vi barulho lá. Tá ligado? Olha minhas costas aqui, Lopes, que ele vai querer dar uma volta. Eu já vou dar a volta nele. Eu também tô dando a volta nele aqui, ó. Ele foi pra que lado? Aquele ventilador e bafinho. Cadê ele, Twix? Ah, tô vendo. Lá na outra esquina, lá perto do galpão, Twix. Tá, ele quer dar a volta em mim aqui. Não, ele foi pro outro lado da rua. Pro outro lado? É, se for esse que eu... Caralho, a voz do Twix tá extremamente estéreo, velho. Caralho. Olha, voz estéreo. É, ele tá produzindo a voz do cara? Não, a voz tá perfeita, puta merda. Ó. Ih, babou, quer ver? O Chagas já tava aí gozando, agora você? Onde é que foi esse maluco, velho? Ah, caçar esse cara aí. Ô, louco, que isso? O cara fugiu, mano. Caraca, velho, nasci na casa do inferno. Esse loot aqui que tá aqui, tem que jogar no chão. Pra pegar. Você tava de... Só falta tirar do push to top, mais nada. Capaz, daí pega tudo aqui. Pra nem saber. Ó, tô mentindo. Tá correndo. Tá ponto. Da ponte, tá os dois lá em cima. Um é um TS e outro é T2. Tá no meu TS. Puta, acho que é o mesmo servidor de ontem, mas não dá nada, foi. Poxa, o Bassa abandonou, o cara tá vindo nas costas aqui, Bassa. Qual costa? Não, o cara foi lá pro lado do Chagas lá. Não foi não, o cara tá aqui. Ele foi nessa esquina do galpão. Vou já tem rebate. Sinto, tô sem barricada. Vem aí mesmo, nessa esquina aí. Agora que você me fala. Socorro! Vem comigo, velho, tá aqui comigo na esquina. Às vezes o Kubasa não tá live, né? É, ele tá querendo dar a volta. Gosto de vídeo assalto, seu lixo. Vem de assalto de novo, seu lixo. Toma, lixo, no meio da cara. Vem de assalto. Não, ele foi pra cá, ó. Zupa. Ele entrou nessa esquina aqui, ó. Sim, mas daí ninguém rushou nele e ele tava voltando. Sim, me acertou o tiro ali. Ó, tomando tiro do TS lá da ponte, ó. Tem um cara lá na ponte, pio. É, vou fazer a volta e vou subir lá agora, velho. Tá esse filho da puta com a minha UTS lá.
três caras no respawn, velho, mataram. Três caras, tem que sair três daqui, cara, velho, tem que sair daqui. Aqui, vamos recuar, vamos recuar, Tix. Pega esses barricados, esses negócios e vamos recuar. Senão vai ficar muito fácil pra eles. Aqui é um lixo jogar, velho. Tá sempre uma merda aqui. Ontem foi uma merda aqui, velho. Recua, recua. Vamos ficar aí nesses galpões, hein, Chagas. Vou nem falar nada, hein. Só vou entrar de hit e vou levar um por um. Quer ver quanto? Agora tem que dar um cover lá, o Basso. Dá um cover pro Pio lá. Onde ele vai nascer. Eu nem vou pedir cover, porque o último cover que eu pedi só veio o Basso mesmo. Ô, louco. Quando isso, cara? Louco. São tudo inúteis no preço. Quer que eu minto? Quer que eu minto ou fala a verdade? Entra com a arma mais forte do jogo pra tu ver como eu jogo pra caralho essa porra. Eles podem vir aí pra essa skin aí, ó. 10 cara, 3 cara contra 1 e ainda ficaram rendindo, ok? De boa. Pode esperar ali de novo, pode esperar que essa vez eu vou trocar. Senão aquele respawn do meio dos prédios ali, eles estavam. É. Vou levar até umas 8 barricadas, que o negócio vai ser tenso ali pra esse. Nós vamos ter que chorar. Se eu morrer, tramo agora, eu dou meu loot todo. Ô, Chaves, tamo lá da ponte, eu acho, né? Da ponte? Não, não é da ponte, velho. Não tô vendo ele lá. É? Tô mirando lá, ele não deu a cara. Da ponte, meu. Tô dando até um desânimo de jogar de sniper nesse jogo aí, porque ninguém joga de sniper. Ah, o cara rushou o inimigo de metranca ali, tomou um atraso, tomou um tiro bem no meio da base. Porra, eu nasci, cara, olhei pro lado do caminhão, três caras. Só olhei as três pernas assim embaixo do caminhão, cara. Foi, ó, meu caralho. Vão na ponte lá ou não? Ah, eu nem ia lá da moto, cara. Né? Tem um lá na ponte, hein? Tinha dois, véio, quando eu morri lá. E eles atiraram em mim em dois também. Tiraram um de blaze e um de FPS. Nem eu logo, mas só vira dois segundos, vai se fuder. Ah, agora o Pio nasceu pro outro lado, é só vir aí por trás aí, indo pro Chagas. Não, eu vou direto nos caras que mataram. Não, aí, ele já tá lá na ponta já. Por que eu nasci tão longe, cara? Nada a ver com o lugar que eu nasci. Eles mudaram alguma coisa. Que nós também morremos antes ali, o Basso e... Nasceu dois, tem perto. Dois lá, tem dois lá. Bora lá, velho. Ou vai querer ficar no licor aí, é triste. Ó, o cara tava dando a cara lá, ninguém tirou. Esse canto aqui é um dos piores, né? Ontem, quantas vezes a gente morreu aqui? Certeza, o cara que me matou já deslogou. Já. Só pegou o sniper e deslogou. Sim, esse que nos mataram na ponte, ele também. Mataram nós e deslogaram. É um caiu, um caiu. Caiu, pra cima de vocês aí. Caiu por cima de mim? Caiu da ponte? Ele pulou da ponte. Não vi, velho. Não vi ele aqui. Falando que é pulou. Pô, né? Não, não vi ele aqui embaixo. Ah, tá. Ai, que segundo, viado. Onde que ele tá? Em cima da ponte. Vai colocar pra passar lá pro outro lado. Olha, ele vai dar a cara, daí você atira nele. Então pulou, hein? Pode ter pulado pro prédio ali, velho. Pulou pro prédio, ó. Ele pode vir por trás e você ir lá. Ó, tá aqui, ó. Vou dar uma olhada aqui. Três que mataram o Pio. Sumiram. O inimigo deslogou os três pra dividir o loot, hein. Ah, alguém tem que fazer os caras dar cara, mano. Não vai dar. Ó, tô fazendo aqui, ó. Você vai dar a cara agora. Tem dois caras lá. Olha lá, deu a cara. Porra, meu Deus.
Eu acertei um tiro nele só até agora, né? Ah, de novo, de novo. Tem dois mirados em mim. Deixou uma barricada lá? O negócio dá volta subir lá, velho. O cara para de dar cara assim, é que tá vindo alguém nas minhas costas. Daqui a pouco eu vou... Concordo. Daqui a pouco eu vou ficar sem bala, sem remédio aqui. Tá vendo, tá os três broicos, cara. Não, não, Trix. Recua, Trix. Esse lugar é muito ruim, Trix. Não tem como dar cover aqui, recua. Vamos pro outro lado. Não, eu sei. É só fazer o cara dar cara que eu atiro, mano. Só que o cara não põe a cara, olha. Cara nojento. Fala, para Gabriel. Lá, de boa? Eles saíram de lá. Saíram de lá. Eles devem estar aí por baixo já lá. Tô vendo um. Aonde? Atirando em mim, ó. Acertei? Caraca, como é que eu não dei HS naquele cara? Só aparece a cabeça dele lá, né? Desceu a cabeça e deu hit, mas não deu HS. Lá precisa morrer. Fica de tu aí, ó. Põe barricada. É a última barricada. Ah, matei. Aonde que ele tá, Charles? Ah, tava lá perto desse poste aí, lá em cima. Na ponte? É, na ponte. Ah, tá. Eu tô indo lá pra baixo. O outro tá aqui por baixo. Derrubei um. Tá, o que tá em cima na ponte. Tem dois. É, o na outro ponte. Tá nos prédios, o outro tá nos prédios. Não, tem mais outro lá. Mira lá, Charles. Mira lá que eu tô aqui, dando a cara pra ele. Eu tô indo pra subir a ponte aqui. Deixa eu optar de zumbi aqui no meio do prédio verde, eu tô quase sem remédio aí. Uma DX e sem barricada. Como é que eu te levo aí? DX, o cara tá catando o loot dele lá. Pera aí, Lopes. Nada, bom, vamos matar subir ele também? Não, mas eu tenho DX aqui, barricado. Tô nos prédios aqui. Cara, desceitou. Tá de matando o zumbi aqui. Tá pegando loot. Então vou subir. Antes de ir lá no X. Tá, joga pra caralho que morre um dos logo pra pegar o loot. Nem falando. Tem granada aqui pra jogar neles. Mas é o cachorro. Eita, o zumbi. Puta. Tem um zumbi na frente do zumbi. Nossa, matei. Nossa, quase, velho. Nossa, ficou no fio da vida, velho. Ficou no fio, levou sorte. Tinha nós dois matando zumbi. Se tivesse só um, tinha morrido. Valeu. Caralho, velho, ficou assim, ó. 10%. Barricada aí debaixo, do lado direito, lá do poste. O único zumbi que eu não consegui matar porque tava na frente do Zupo, ia matar ele, o coisa matou, deu lá pro ponto. Eu quase acertei ele, velho. O zumbi tava tipo no ângulo ruim pra mim também. Desligaram, cara. É, eles vão pegar as costas de novo, né? É, eles vão logar lá no respawn, vou esperar eles lá já. É isso que eles fazem comigo, logou 3 lá, tava 3 lá com 3 no respawn, então vou esperar eles lá já. Fala, é, vou cuidar as costas aqui, velho. Aquela hora eu vim olhar aqui e os caras estão deitados atrás do carro, né? Só esperando. Eu vou relogar aqui pra pegar mais munição, remédio, barricada. Já volto. É, trazer uma bala de chest aí pra mim. Então, traz, né? As duas barricadas.
merda é essa? Meu boneco não consegue correr, velho. Tô aqui, mano. O boneco tá com 9 de vida. Você viu o quanto foi sofrido, mas tá o zumbi. Tô achando que esse cara, ele fica no prédio aí, dá um jeito de crachar. Ele aí depois nasce com ele, sabe? O servidor tá vazio, cara. Até na quinta-feira. O cara não loga mais nesse servidor, pode logar em outro, pode ter certeza. Deve trocar de server, esse aí tá meio paradinho mesmo. Se tu falar que ele logou e tá vindo de lá, de onde que nós nascemos lá? Olha os nick aí, velho. Porque eu escutei um tiro, né? Mas era pra ele ter logado aqui, ó, aqui embaixo, ó. Quem não desloga lá em cima, loga aqui. Pulei. Vamos atrás desse cara. Olha o meu servidor, mas acabou esse servidor. Então vamos vazar, tô desligando. Tá, ah, eu logo esses deslogo, seus viados. Deslogando. Tem um servidor só pra morrer pra três caras, só pra isso. Puta merda, né? Servidor bosta. Deslogou todo mundo aí? Eu desloguei. Tá. Não tem vamos nada, hein? Correr pro canto aqui, meu lugar. Só que eu nasci no meio daquele spread ali, só que faltava, né? Vou logar só de rifle, igual os caras fazem. Grande. Vai brincar também. Ah, nasci aqui do lado do Zupo. Jogando no 3, tem... Tem dois negros. Deslogar aqui, Lopes. É louco, Twix, é louco. Tô logando no 3 também. Veio, Twix. Vou comprar agora a espada do Twix. Por quê? Veio o dinheiro. Veio? Veio. Veio sim. Não foi possível desconectar o servidor. Como assim? Não foi possível completar essa chamada. Vamos no 3, né? Não, espera aí, espera aí. Ih, botei pra lugar. 29 nego. Os moleques estão lá já. Tomara que eu logo os caras que me matou agora. Tomara. Ah, coloquei com o cara bem aqui, velho. Que desgraça. Como é que é? Os caras te mataram no fuzil e ficaram tirando sarro ainda. É, eu tava só de sniper. 3 caras contra 1 ainda. Tudo de fuzil, todos. Já vi um cara logando. Esse aí já vai morrer de certeza. Ô, Twix. É. Só que veio... Morreu. Não, não veio o dobro pra mim. Foi tu, Chagas? Falei. Oi? Como assim não veio o dobro, velho? Quanto tu respawn gastou e quanto veio? Veio... 2.600 de C. Ué? Tu comprou na Steam? Aham. Na Steam vem o que aparece ali, não vem o dobro do que aparece ali. E o cálculo já faz dobrado, é isso que eu não, falei. Não, não dá. Eu paguei 4.000 GC, paguei R$52, que é a última vez. 4.000 é R$56. 4.000 lá. Então? Sim, 4.000 é R$56. Era pra vir 8? Sim, vem 8. Então, mas não veio, veio 4. Vai, Twix, vai lá no negócio, Twix. Lembra, aquele jeito que comprou já tava 100, entendeu? É isso que eu quis dizer. Não tá logando? Deixa eu ver aqui, ó. Tô perto do update. É, tu já trocou o microfone, agora só falta trocar a internet, velho. Ah, internet. Puta merda. Tá aí no corpo aí, seu bosta! Seu merda! Tô no 2, Twix. Log 2. Pio tá nervudo. Tá no corpo ainda?
Desgraçado, filho da puta. Nossa. Ó, pega essa barricada aí pra mim. Pega aí, eu vou ficar aqui esperando os caras logar. Não é isso que eles fazem comigo? Vai lá no trade? Dois, quase. Hã? Ó, tô lá no trade. Dois. Dois, beleza. Vou ficar nesse respawn aí. Na hora que alguém logar ali, eu saio daqui. Se respawn é uma tristeza, velho. Jogo mais crash do que. Pô, mais 2.600 GC, 32 pau é caro pra caralho, cara. Esses caras estão ficando aqui na faca. Você não ganha nada. O que você está falando? Estão falando que 10 mil GC, então. Não sei. Quê? Você ganha Dragon Attack com GC, então. Nunca? Ó, oh, Honey Badge Neon Dragon. Não falei 10 mil GC, não, hein? 8.056 reais. Anybody know how much that's worth? Não, então, eu paguei 4. Não tá dando pra conectar, mano. Tô comprando skin de Revarm por tudo total, bem-vindo. Esses horários assim, de manhã e tardezinho, é horrível o jogo, né? Fica ruim tanto de 100 quanto com um. Tipo, quando não é check new update, eu quero saber de luz. Aí quando tá carregando, aí dá error. Crash. Aí quando não é isso, fala que não tá. I want to explore. Tá zoando com a minha cara, né? Se é o modo Alien. Tá lá no 2, Bas? Tô. E no modo Alien. Se o jogo permitiu, vou lá. Bata no mínimo, o Twix, mouse, que vai like pegar, o mínimo, se você pegar a pior espada, vai ser a vermelha. Não, não dá nada. Eu gosto de vermelho. Mas é uma corzinha feia, né? Puta, ah, tu comprou a caixa... Vermelho é bonito, por que isso? O mais bonito que existe é o vermelho. Na verdade, eu queria um vermelho. Hã? Caralho, o pau tá caindo na folha. Na verdade, eu queria um vermelho. Sim, é mais pai, quer ir pra lá? Só se for a vermelha, aquela de dois lados, aquela que parece uma bengala. Aquela lá é caro pra caceta, é quase 10 mil. Aham. Uhum. Quer ir pra lá, Twix? Hum? Ô, Pio, quer ir pra lá? Esperava esses outros logo aqui, velho. Não, não, pode ir que eu vou. Tô aqui no trailer com o Bass. Ah, o Pio! Bora lá então, velho. Chega pela frente aqui do convênio? Pode ser esse pau aqui, né? Aceitei. Quer você, Trix? Hum? Quer você mesmo? Ó, ah, daí sim, é claro. Daí sim, hein? Vai. Vem aí, abre aí, abre aí, abre aí. Abre. Vai vir aquela dupla. Vinha White. Olha aqui que veio. Que veio. Cadê? Olha, caramba, bitch. Oh, a rosa! Que massa! A rosa já é difícil pegar, cara. Tá bom, tá bom, tá bom. Troca com o Zico, pô. Dá, dá, dá. Vou ficar com a rosa, mano. Ah, agora só falta eu, Abassa. Como eu vou aproveitar bem, tá? Ele colocou o GC e não comprou a caixa. Putz, cara, se eu tivesse agora, eu tava, mas não, já foi tudo GC. Vamos pra chegar, 20 pila. Ah, tá bom. 20 pila? 20 pila? Você, se ele comprar pelo site, ele consegue. Você comprou pelo... Yo, I'm selling 100 backpack. Group me, I'm number 28. Depois manda a conta lá, Bas. Aqui na frente, aqui, pior. Você é presente do Natal, Tix. Ah, oh, daí sim, valeu, Bas. Ui, é tiro de 12, rapaz. E é tiro de tudo que é do jeito aqui. Quem tem amigo tem as coisas, né, Bas? É, pô, quem tem amigo precisa lutear. Tá, tô voltando. Agora eu quero ver ele ficar de showzinho aí, velho. Não quero chegar de beirada, não. Tá colorido.
Caralho, sei não, Charles. Aí fica me zoando que não tenho uma também. Bem. Acho que é... Cuidado aí, viu? Tem cara por aí. O Chagas não sei não, hein. Tá no Chagas com a espada também. E o Lopes. Tá de noite já, né? Tu colocar um... Tá. O Zico tá querendo a Katana Infinity. Você tem a Katana Infinity, né, Lopes? Faz um rolo com ele. Eu tenho a Katana Infinity. Troco por uma... O EDR tá querendo negociar. Não, fala pro Victor daí, eu dou pro Chagas daí. Como assim, mas... A Katana, né? Ah, Katana tá. Colorida. Ô, Chagas. Oi, dia, de noite. Fala com o Vitor que ele tem, o Vitor, o Zico, ele quer uma Katana Infinity, nós temos uma Katana Infinity, tá deixei, pela colorida lá, de luz. Sabre de luz? É. Tem vida que vocês estão? Tem maluco nas casas ali, velho. Dois, tá quatro, um, aonde? Três. Nas casas aí, Lopes? Nas casas, na frente aqui. Em cima do convento também. E é tudo AR, velho. Tudo AR. Tudo que é lado é AR. Até tiro D12, já ouvi. É isso que eu gosto. Só dar kickscope nesses caras. Agora começou a dar certo as paradas, hein, Twix. Assim que eu... Agora aquelas outras quatro compras vai tudo entrar, Twix. Vai entrar? Quando você olha o GC aí em você. Quando você vê, você tá com 50 mil GC aí na tua conta. Cara, daqui, o Pio dá pra ver daqui, velho. Pio, teu brilho, velho. Daqui, ó, tipo, chama atenção demais, velho, caralho. Sério isso, Basti? Não sei, velho. Eu tentei quatro vezes. Caraca, velho, dá nem pra... Atrás da casa dos andares, ó. São dois. Para que estão, Lopes. Fala alguma coisa, Pio, miserável. Não tô vendo mais não, velho. Eles estão na outra segunda casa ali. Um correu pra outra lá atrás, ó. Daí, Twix, gostou? Aham, gostei. Valeu, Basti. Tá no muro ali, ó. Você vem aqui outro levar pra comer, Basti. Beleza. Comer um camarão. Olha os caras. Você tá todo vermelho com camarão. Sai, vai comer. Agora que eu entendi, caralho. Entendeu? Ele me deu direto a tarde inteira, eu não entendi. Entendeu? Caralho, agora sim. Beleza, gente, deixa comigo. Eu já levo o camarão, não precisei. Caralho. Nossa, morri muito rápido. Correu lá pro outro lado. Viu? Eu desce o outro aí. Viu, tá aí? Viu, nem o senhor. Correu pra cá, pro lado esquerdo. Eu sei que ele falou pra metade inteira. Vamos fazer essa. Sai fora. Eu tô igual o camarada. Da casa, meu. Ah, como é que eu testo? Porra, eu não entendi também. Tomei a testa também, velho. Vem do lado direito aí, cara. A gente não viu, né? Eu cheguei. Um em cima da casa e o outro tá atrás dos muros. Loguei onde? Qual casa que eles estão? Quantos que são? Uma cara não vai? Quantos que eles são? Os três. Eles não estão juntos não, a gente foi pra PS, cara. Acho que só um amigo, eu acho, cara. Tá na casa, né? Não, se mataram aqui, dois se mataram, que mataram vocês, um matou o outro.
É meu irmão, ele guia Macalena. Esses caras sabem bem letra, hein, cara. Macalena, vai! Puxar a metraga pra esses otários, então, hein. Eu vou puxar o kickscope pra esses otários, então, velho. Cara, como eu errei todos esses tiros, cara? Sai fora! Eu vou ganhar de novo. Já tchau. Fuck you, gay boy! Eu vou lá buscar, loguei. Eu loguei de risco, velho. Nem colete botei. Tem uma coisa errada, cara, com a minha mira, cara. Eu morri porque eu loguei de medic. Se deixa, eu não tinha morrido. Já tem 600 medkits lá, velho. Tem que usar aquelas porra. Lopes, ele tá ali dentro daquela casa ali, ó. Olha lá, foi pro outro lado. Andar, né? Ó, subiu. Subiu pro segundo andar. Não é? Tava jogando granada lá dentro agora. Vai ver. Ó, tá lá no segundo andar. Vem mais um pouquinho pro lado. Vou dar o TS. Ah, cara, olha como que não pegou, cara. O TS acho que foi o que matei. Sobe que ele vai deslogar, sobe que ele vai deslogar. Era bonequinho que tava de TS, eu matei. Sobe na metranca. Aí, errei a granada. Tá nessa casa aí da frente, ele vai desligar. Vem, Márcio. Onde que esse cara tá me atirando? Aqui na casa do cara tem gente. Ele tá aí. Não, nessa aqui, ó. Do lado. Ah, velho. Ah, ele já desligou, já. Tem alguém me atirando aqui, velho. É lá dentro da garagem. Eu vou atender o telefone aqui. É nessa casa do lado. Matou o Zupo. Ah, eu. Foda. O Zupo, aquela que pegou o cara pelas costas e morreu. Você não falou nada, mano. Eu cheguei lá e. Dei de cara com o cara. Não, aquela hora que nem viu ele, velho. Ninguém sabia que tinha cara. Mas eu falei que tinha três caras comigo. Yo, Zupo, você falou, né, que ele tava mudo, tava mudo? Tava mudo. Ah, então eu desmutei agora, tinha três caras. O cara tá em cima aí? Não. Travou meu computador, não. Eu crashei. Fiquei muito alto, velho. Mano, shit. Outro, mano. Eu só percebi a hora que eu saquei já no terminal, eu tô com a barricada. Eu vou sair, tá? Os caras já do cara comigo, mano. Tem uma aí, dá um aí que eu vou subir lá. Tem três caras comigo, achei que tava desmontado. Ainda berrando, esse cara não tá conseguindo fazer nada. O cara tira a cara depois que ele... Morri, deixa eu falar que eu morri. Não, matei o cara antes de matar. Porra, que demora, mano. Acertei ele, ping, boss. Matou, velho. Não, tem que subir dois juntos, senão. Mas mentira, velho. Deixei o cara menos. Tá defendendo a meta. Suck my dick! Vou logar D12 aqui. Suck my dick, cara. Tá menos 62, velho. Que mentira. Vou D12 agora que ele vai ver. Ficar naquela casa dele. Já. O cara do TS eu matei ele. É, os bichos estão tudo lá no chão, hein? Meu Deus! Meu Deus! Hey, you guys didn't bring a pack, actually, and load up all your loot. Fuck, man. Aquele cara que tá tirando lá de cima, lá do estacionamento, tá achando que eu não consigo acertar ele. Sim, tem um estacionamento, achando saco, tem um ali pelo aqueles morrinhos ali, debaixo da ponte. Pô, tá muito desorganização, velho. Onde pena vem, Tabas? Mas se jogar de hit, cara, usa DX quando tua vida chegar no 30%. Senão não vai de novo. Mas
90 pra algum lugar, boss. É aqui na casa da frente, o cara que matou. Eu tô indo 12 aqui agora, velho. Vamos ver se pego ele. Ah, não, matei porque eu fui noob, tá brincando, matou o cara. 500 de ping, velho. Meu ping tá oscilando, cara. Tá lá pra vocês também? Lá no negócio lá do. Tá normal? Sei lá. De ônibus lá. Cara, tem que vir um na frente da casa com o sniper ali. Tem um sobe a escada e dá um tiro de sniper que vai dar cara. Trás, na escada da frente da casa, atrás do prédio aqui, ó. E junto com os. Meu ping tá oscilando, cara. Tá em 500, 1000. Caraca, vem sem visão noturna. Então faz um teste, tá normal? Estranho, né? Nossa, aqui logo que estão, nós estamos sendo cercados. Vai ser o cara aí, ó, Pio. Ainda que você tá aí, Pio. O cara foi pra aí. Ah, tá vindo pra cá de novo, Zarai. O Alu tá ali ainda. Ó, o cara aqui, ó. A garagem tá na minha frente aqui, ó. Caminha, bora, Zupa. Putz, quase que achei de novo, velho. Vai, estoura a barricada. Ai, quase que achei de novo. Porra, é. Acertei, né, velho? Deu o cara? Na minha frente, tava dentro dessa garagem aqui, ó. Eu tô meio largado, né? Ô, moço, tá vendo os zumbis do planeta tudo pra cá, bicho. Correu. Viu? Vem por essa rua reta aí que deu pra falar que tem um cara. Ele tava de sniper aqui, velho. Pro lado dele. Nossa, cara, tô quase crashando, tô voando no ar, cara. 580 de pinto. 270, cara, que porra é essa? Jogando na esquina aí, Pio. Tô sem milita aqui, velho. Tá na esquina aí, Pio, não tá pronto. Ah, eu botei barricada e morri, cara. O cara ficou forte, velho. Olha a minha barricada na rua ali, no meio da rua a barricada, o cara tá muito... Tá travando, boss, pra mim, cara. Tá muito lagado. Tô muito ruim. Tá no meio do maluco, tá matando ali, uma boa. 700 e pouco de ping eu tô, mano. Eu tô com 188 de ping, cara, não era pra... Eu tô com 169, meu ping tá uma bosta, velho, tá travando tudo no ar. Onde é que tá o loot do Pio, tá aqui perto de mim? Já pegaram, meu loot sumiu já. O cara já saiu com meu loot na mão. Zumbi do mundo inteiro tá atrás de mim aqui. Olha isso, caraca! Onde você tá? O cara entrou aí, cara, dentro desse prédio verde aí. Primeira porta, vai sair ali no esse aqui? É. Extremamente lagado. Engraçado que o ping fica bom, mas fica mais lagado que é o caralho. Eu botei a barricada e morri por dentro da barricada. Ah, entrou aqui, Bassi? Tem ninguém aqui, velho. Entrou. Mas, aqui, tá aqui, na minha frente. Olha isso! Cadê? Foi pra lá, voltou. Cadê? Tá aqui na minha frente. Pega que eu tô D12, pega que eu tô D12 e vou. Vai sair nas costas dele. Aonde você tá? Tentei. Não, ele foi lá pro outro lado. Cara, como. Pera, sai. Tá lagado, velho. Nossa, olha. Top estão travando, mano. Agora eu vou me equipar com esse luxo desse viado aqui. O Lopes tão travando, velho. O cara matou de FN Scar, velho. Nunca ninguém matou de FN Scar. Vai se foder. Jogo lagado, cara. Matou hoje. Ah, não sei como eu errei tanto tiro, cara. Nossa, não vê? Não, nós devia, sabe o que nós devia fazer? Parar de jogar PVP e só lutear enquanto vinha o servidor Norte-América mesmo, que é o que a gente... É o Sul-América. É o que a gente ia ganhar mais, velho. Eu errei, meu. O Basta tá travando no A, 1400 de ping eu tô, velho. Eu errei de novo, né? Jogou um cara comigo. Onde é que está, Pio? Ó, atrás de vocês, hein. Atrás de vocês. Sei lá, você tem que responder a cabeça. Calma aí que eu tô pegando aqui. Aonde vai, Pio? Nossa, olha o que dá de zumbi do meu lado, ele jogou muito. Olha, tem um cara aqui na minha frente. Dá pro descentro. Cara, olha a quantidade de zumbi que tem do meu lado, velho. Tem dois aqui. Porra, não morre, velho. Velho, ele morreu pra zumbi quase. Morreu pra zumbi. Ah, como assim o cara não morre, velho?
Caralho! Tá maluco! Você tá na... Você tá ali atrás da árvore, não tá pegando tiro não. Tipo, ele tava aparecendo cor pra mim, eu acertei muito tiro nele. Matei. Eu fiquei da puta, olha que bicho desgraçado. Eu matei. São três. Tem outro com você ou... Trachei lá e quase morreu, eu matei. Caralho, meu jogo travou e eu continuei atirando e o jogo travou. Tem dois caras aqui. Cara, tá muito lagado, velho. 250 ali. Tá muito lagado. Pega no meu loot ali, velho. Tinha umas 20 DX ali. Pega ali, eu não vou voltar aí. Nem eu não sei como matei esse cara agora. Faço nem ideia. Tem umas 20 DX ali, já tira daí que eu não vou voltar a pegar esse resto do loot aí. É cara ali, cara. Cara. É o loot do Pio. Tô indo de Rift agora, vou tentar entrar nessa casa pra pegar aquele maluco. Rift 12, né? Quase morri pra zumbi, cara. Isso pode. Doze, aquela KTD Sider é um só, velho. É, cara! Maluco. Ah, tomei do TS! Viu que esse negócio brindando aqui, cara? Fica aqui dentro, cara. Tem mais um, falta um. Nossa. A bala do cara não vale esse cara pra tirar o cara. Não, se eu testar. Caraca, conseguiu virar o cara, mano. Me ajuda aqui. Ó, o um cara lá do lado dentro. Que o Kaiser, lá ó. Eu não apareci ainda. Alô, já viu? Já atirou no Kaiser. Da onde? Ó, o cara que tá vindo aqui em mim. Deixa ele vir. Já me viu, velho. É, nossa, tá com um negócio brilhando aí. Tá bem, três aqui. Ô, Bas! Oi, meia. Acontece, Bas? Oi? Não, atrás do Chagas aqui, vamos recuar aqui pro prédio verde. Vem, cara. Matei, tem um. Não matou o teste, né? O teste, tô vendo ele. Não, matei o cara que logou pra. Onde que tá o teste? O teste? Na minha frente, tirando que é um retardado. Do lado do Lopes? Na tua frente pro lado do Lopes? Do outro lado direito do Lopes, vai acabar, quebrar a minha barricada. O ping do jogo tá muito instável. Não dá pra jogar PVP nem fudendo. Mira pra ele. Tá correndo, vai matar, hein? Certeza. Tá dentro do coisa ali do container, né? É. Você vai matar. Caiu. Boa, cara. Boa. Menos 125. Puta que pariu. Era gente. Eu já nem sou. Mas você nem falou, seu viado. Falou com o Char do Mal? Boa sorte. Ah, não, não ia se lascar. Ia se lascar. Próxima vez você morrer. Pode deixar? Eu jogo o Char do Mal pra matar todo mundo. Que isso? Ah, não. Tá bom então, falou. Valeu. Eu tenho o Char Agonino. Ih, Agonino. É, a gente não joga com ele. É, e aí, eu quero jogar com esse aqui. Aí, perdeu agora, hein, pô. Levou na cara. Tirou, balançou e deu na tua cara ainda. Boa sorte. Ah, não, Zaraia. Ele tirou, balançou, deu na tua cara e enfiou no ouvido ainda. Pô, quando reseta a reputação, o boneco fica full skill ainda. Caralho, quer matar no coração, velho. Não sei. É pra ficar. O Thiago parece meu lado aqui, velho. Pô, tinha tiro atrás do Chagas lá, hein. Putz, é WP. Quando reseta retratando o chá e fica full skill ainda. Hã? Não sei se não tem que ganhar tudo novo. Reseta... XP eu acho que acaba, vai tudo pra frente. Não, a reputação. Faz um Char 90 e entra, vai pra frente. Nossa, reputação. Ó, bora matar os caras. Ó, o cara morreu ali, o cara que matou todos vocês, ó. Bora lá, vamos lá. Ele tá ouvindo hoje. Tá. Aqui tá 230, depende, velho. Aqui tá 170, mas não tá nem um pouco isso de verdade, que tá uma merda. Tô agado. Aqui, tá foda esses pulos, velho. Não dá pra pular nada, velho. Tá vendo aquelas barricadas ali, ó? Tem loot de três caras naquelas barricadas, matei os caras.
Naquela casa também tem. Não, o cara pegou e deslogou e voltou e morreu. Vou lá ver se tem mais nip pra mim lá. Pô, então. Vou deslogar. Vou reiniciar o PC que já vem, tá? User disconnected from your channel. Dá um cover ali. Mostra do center. Não, prédio verde. Prédio na frente! Prédio verde. Ah, tirou no center. Tirou no center, velho. Tirando em mim. Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! O cara quase me matou, tentando colocar barricada, deixando você na minha frente. Não consegui pegar nem. Ali de trás, ali prédio verde, veio tiro também. Que eu vi. Acabar também as barricadas, eu tava dando WP, velho. Vai tomar no cu. Não tem sniper aqui não, velho. Duas pau. Olha só, o cara me tem que me matar no WP. Triquei o WP, cara. Também triquei. Mas tá ali. É verdade. Cara, tá vendo. É lá em cima do bagulho. É, tem? Ah, me matou de WP. Tiro na cabeça. Três pau aqui, velho. Vai tomar no cu. Os caras vão vir pra cá, hein? Tá com uma sensibilidade do jogo, tá muito baixo. Tranca, rapá. Tá pensando o quê? Matou o cara? Não, ele que não conseguiu matar. Oh, passou na minha frente, passou na minha frente. Vem da rua. Ah, tá perto de você já, velho. Não quer dar pra ficar ruim. Ah, não, não era pra ficar. Tá na casa do lado aí de vocês já, ó. Na casa do lado aí, ó. E o outro tá aqui, na pedra. Yeah. Oh, não. Para aqui, Basti, junto comigo. Não posso dar cover pra vocês, os caras lá em cima. Cadê o Blazer? É só pra casa aí. Ai! Bateu meu negócio no mouse aqui, cara. Vai levar um kickscope, filha da mãe. Vem? Vem, quero ver se você é macho. Ai! Ah, o cara tá na... O cara tá na casa da direita? Tá aqui na garagem aqui, ó. Junto comigo. Merda, passou um cara aqui. Eles estão puxando aí pra vocês, velho. Me mataram ali, eu vi passar. Nem deu aqui, né? Matei um. Preciso de ajuda aqui, preciso de ajuda. São aqui, três AWP, hein, velho. Matei um aqui, não sei se é AWP, mas matei. Peguei a arma crashê aqui no jogo. Caralho. Tá pegando a barricada do maluco. Preciso de ajuda aqui. Tava de QBL? Só tenho 4 tiros. É, o cara que eu matei tava de QBL. QLB. Isso. Vem, cara, vem, vem. Vem, cara. Vem, Chagas. Não, o Pio tá indo aí. Vem, Pio, vem, por fora, Pio. Eu devo estar logando aí pra algum lugar, velho. Cara, eu vou pegar a costa, Bass. O cara tá onde, Bass? Tá aqui dentro da garagem. Essa casa aí. Vai, Ah, não faz. Nossa, caralho! O Sharp matou um grupo. Oh, meu Deus. A WP veio ali, cara. Aí não teve o que fazer. Errei o kickscope, né? Cara, só com tô indo. É muita gente, né? Fiquei sozinho aqui agora. E logou um cara na minha frente aqui ainda, pra ajudar.
Isso, boneco, vai pro outro lado, beleza. Os caras da tua live, Basso, tá assistindo. Matei um. Meu Basso, correram, velho. O cara corre demais, velho. Ah, não falei que sai era só um tiro? Não adianta nem ir atrás. Ei, mas vocês correm demais, bicho. Ai, tô tomando. Ah, não corro, né? Mas, porra, onde é rifle, onde é saiga, né? A gente tem que deixar os snipers de lado e só de rifle ou de saiga também, né? Não, eu vou no kickscope, vou matar todos. Vamos só no rifle. Se todo mundo tá indo de rifle, vamos de rifle? Tô indo de rifle aqui, velho. Também? Vai ficar correndo toda hora aqui que não dá, né? O maluco já veio deslogado lá, né, velho? Vai emburrar no loot. Atmos. Ah, pra loot eu não tô nem aí. Quero mais que meu loot se vá. Também não, velho, mas tô dizendo que os caras devem às vezes deslogam, né? Ah, com certeza deslogam, são todos uns bosta. Um monte de gente assim que não tem loot pra porra nenhuma. É que a gente leva uma surra, tá correndo? Não, a gente é voltar lá e ficar lá esperando ir no respawn lá com o Prédio. Novo. Eu tô logando novo, vou matar todo center. Mundo, não quero nem saber. Aonde eles estão vendo? Tô vendo? Tô voltando pro center. Eu tô aqui nas pedras, não tô vendo eles. Mas eu não tô acertando tiro hoje, cara. Por que você foi pegar a internet nova lá, mas não conseguiu? Olha aí, ainda entrei sem munição, cara. Olha só. Alguém tem munição aí de SVD? Eu tô de rifle. Vamos ver ele no loot. Nossa, você matando lá. Ó, se eu tivesse munição agora, eu queria tomar. Quer dizer, ia tomar. Não tô acertando nem. O cara parado. Ó, tinha um cara pra minhas costas aqui que me atirou antes. Ah, melhor mirar o baço, cara. Mata ele. Obrigado. Ah, onde que tá alguém? Ele me dá uma calda. Tem dois mirando o baço. Aqui na minha frente, na rua também, ó. Errei. Botou um riote no meio da rua. Tá perto de verde, tem mim. Tem mim de novo. É, eu vi com um cara de novo. Ah, sharp. Atrás ali, velho. Tem mim de AWP. Cara de combo, leva o WP em cima da casa. Ó, oh, paradinho lá, cara. Cima da casa, WP de costas pro baixo. Mas ele não tem munição? Desceu da casa. Oi. Tem dois aqui na casa da esquerda, três na casa da esquerda e dois na casa do, de dois andares. É só vou deslogar aqui, cara. Vou catar a munição. Não tá junto com eles, não, os dois da esquerda. Os dois da esquerda não tá junto com eles, não. Tá vendo um aqui na casa da rua. Eu vou ser estrupado, só falo. Morreu já os dois da Talep. Ah, não tem mais um ainda. Matei um. Agora tem os dois que tá em cima da casa, dois andares. Da é aqui na minha frente. Olha só, velho. Caralho, não tanca, é aquela casa cara. Dois andares. É gringo. Não tanca, cara. Cara, tu deu mais de 100 tiros de rifle nele, cara. O cara parado na minha frente, ele não tanca, cara. Ah, tem um cara comigo no ônibus aqui. Ah, eu não logo mais aí, nem foder. Volta, não vou abandonar as armas. Não, eu não logo mais aí, é tudo gringo. Eu quero que o gringo se foda tudo, que morra tudo no explodido no não avião. Não é gringo, é BR. Nossa, não, duvido que é BR. É BR. Ele tudo baixo. Tá bom, então. Ah, o cara trancou um HS D12, velho. Ficou com 8% de vida, velho. Ah, mentira, velho. Os caras estão pulando lá em cima da casa. Cadê os caras que é BR? Fala os nomes aí. Não quer ir pro outro server? Vamos pro outro server então, velho. Já volto, só pegar umas águas. Pegar uma água ali. Nossa, congelamos dedo. Chupando um geladinho aqui. Sacolé. Sabe o que é sacolé, né? Mano, cu, eu vou lutear que alguém mata. Ô, Pivo, dá um sacolé pra você relaxar. Eu pego o saco e fio no refrigerador. Cambada de gente sem internet do caralho. Dilma devia ter tirado tudo essa merda sem internet das crianças aí.
Não, pode pagar 15 mega, então não tem, então. Vai tomar no cu. Ô, louco, vai, Pio. Vai dormir, Pio. Tá chato, vai. Vai dormir. Ô, nasceu aqui comigo. Nasceu aqui comigo. Não adianta o pessoal ganhar 4 mil por mês e tentar 2 mega? Vai se fuder. Toma no cu. Vai dormir, vai dormir. Olha isso! Ai, cara, eu tenho que dar risada dos caras desse, cara. O Alzinho, filha da mãe. Oi, boss. Hã? Eu escondido, o cara nasceu, nem virou pro meu lado, foi pra frente. Daí eu fui bem quietinho de trás dele, ele virou, tirou e me matou. Ah. Tirou. Zara ainda foi comigo? Passei. Qual o servidor? Matei CWP. Qual o servidor? Tô aqui com o Zara, a gente já vai sair daqui, peraí. Não, se tiver no mesmo, eu vou no mesmo, não é nada. Só que não vou mais perder minhas SVD aí, não. Espera ele parar. Para cá dos andares lá. Agora eu vou disfarçado, vou bem mendigo. O cara tá lá ainda, Zé? Tava pulando lá, conta quase agora, parou. A cabeça do cara, o tiro não pegou, velho. Cabeça na rua, três. Ô, tô indo pegar minha mulher aqui rapidinho, hein? 2 minutos. Beleza. Olha só, esse cara se viu, escutou? Tec, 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 matou o cara. Foi bem que o cara me matou ali. Pauzinho, filho da puta. Colocar meu capacete aqui, bonitão. Tem loot por aqui, Zera? Tem. Voltou lá pro convento. Tem cara atrás de vocês, hein? Traçado de metranca, cara. Tem a casa branca lá, ó. Six. Voltei. Qual server? Mesmo? Hã? Nós somos meio burro. Três? Nós somos meio burro. Vou entrar lá no mesmo. Apareceu na rua, Twix. Tá com uma caída aqui agora. Vem da casa branca, Twix, da esquerda. Lá da rua. Ah, tinha bastante de 30 aqui, não tem mais.
Foi pros fundos da casa. Põe esse colete. Tô logando aí, então. Eu tô vendo a WP. Só para. Eles estão nos 4 ou 5, cara, porque eles estavam espalhados antes. Tá bem escrotão também. Pulou lá de cima. O cara que sumiu, Zora. Deslogado. Ai, ai, cara, o que, que eu vou falar pra vocês? Ah, morri. Tava aí ele ainda? Tava. Fuzil? É, ele, eu tanquei ele. Tá de fuzil, mas eu, um sniper me acertou e me matou. Ah, é nojento jogar com um cara assim, né? O cara fica lá dentro da casa e fica lá. Nossa, eu nasci aqui no centro. Você que morreu no meio da rua, Tuxa? Tá barricado? Sim. Eu tanquei o cara lá. Aí um sniper me atirou e me matou. Sempre assim, cara. Quando o cara fica parado, assim, não acontece nada, não põe a cara, não faz mais nada, é que tá vindo alguém... Não bata, não bata, não bata, não bata, não bata, o cara bata. Oh, beleza. Cara, nós temos que ir pra praia, velho. Na praia a gente sempre dá bem no PVP lá, e aqui a gente sempre se fode. Fica. Acho que o Pio mutou lá e esqueceu, vai acontecer. Não foi mutado nada, acabei de matar um cara aqui. Mas tem uns 2, 3 mil aí pra frente, hein? Tá lá dentro da casa, hein, o cara de campo. Tá no lugar. Atira agora. Manda pro Zarai pro Lopes. Ah, me matou atrás da parede, velho. Ah, esse jogo tá mais interessante do que... Qual que é o teu número, Lopes? É o zero. Zero, Lopes. Mandei a bala no cara e fui pra trás da parede, morri atrás da parede. Onde tá o cara que foi? Tem da casa branca aí no final da rua. Tem que mandar grupo Pio e pro Zupo, velho. Nossa, esse loot gigante, hein. Pio e Zupo também entraram aí, hein. Pio e Zupo. Fala pra ele não me matar. Tô mexendo neles aqui. Fala o número do tio. Acho que é tem aí, barulho, né? tem barulho aqui em cima da casa ali que eu tô. Casa é aqui, né? Olha, Zubs, tu vê cara em cima dessa casa que eu tô aqui. E três, não. Quatro e três. Pio então e tá Zubs. Dentro, então. Tá caminhando aqui. Tá caminhando dentro da casa, então. Senta, Zubs. Tu tem visão aqui, Pio? Ou Zuko, sei lá. Não. O cara não tá aqui. Ah, véio. Tô vendo o cara. Casa branca. Na casa que eu tô, tem barulho dentro, é fácil, velho. Nossa, o cara não leva com esse, velho. Porra, esse é lag? Tem cara aqui. Calma aí, Zuko, vou tentar te ajudar. Tá em cima da casa, mano. Calma aí, Zuko. O cara não leva HS, cara. Muito fácil, onde eu tô, velho. Muito... Olha, o cara tá com a cabecinha lá mirando em mim, o Dario mirando em mim. Ó, matei. Nossa, o cara me acertou, cara. Não tô vendo ele, Zupo. Qual casa aí, Zupo? Qual casa, Zupo? Zupo? Na tua? Ah, não sei, o cara tá andando aí. Foi das costas, Zupo. Relaxa, tô chegando. Tem cara aqui que perto de mim, é muito fácil. Já dei, Pio. Dá nada, relaxa. Se eu morrer, não dá nada. Morrer só vai voar loot e não vai voar bosta nenhuma. Tá ali nessa casa branca aqui, ó. Casa dos andar, né? Vai puxar rifle, quer ver? Vou puxar rifle, puxar rifle. Outra vez. Não é nada. Porra, meu cover.
Deus do céu. Ele é ruim, ele ficou mirado em mim e tentou em cima ali da casa. A outra hora que eu botei barricada, eu morri de novo com a barricada aberta. De novo. Eu tá ligado. Calma aí, Pico. Tá, é Zup, que eu tô aqui do outro lado. Não tô vendo mais espaço aqui não, velho, Carlos. Não sei se o cara tá louco da casa aqui. Ah. Ixi, que rajada, hein? Ah, eu sou F, tá bom. O cara da casa de andar acho que deslogaram, velho. Ah, eu tô, ó. Deus. O cara tá campeando o respawn faz tempo já. Então, daí vocês têm que ajudar ali, porque a gente sempre tá. Mas ele é ruim, ele é ruim, a hora que eu rushei nele, ele ficou mirado em uns 3 segundos, tá ligado? Dá pra matar numa boa. Foi delay, filho. Ah, eu tô preso aqui, já tô vendo. Só que foi delay sim, porque eu botei a barricada abriu e eu morri por dentro da barricada de novo. Mas engraçado cara, que ele não dá cara pra mim, né? Tem um nojo disso, cara. Não adianta pagar uma porrada de internet e pagar nada, é mesmo uma bosta. Pega 200 conto de internet e pagar 60 pila, não, bosta. Tem um cara dentro da casa branca e o cara ali embaixo. São dois ali já, são dois. E que o rushou errado, mano. Tá não, achei certo. Na casa branca que eu queria matar. Aqui? Não, mas não, pro meu lado. Ali na grada, não podia te ajudar. Tinha que mas dar um jeito de ir pro outro lado. Não, mas eu ia matar ele fácil. Acho que no dois andares não tem mais ninguém, velho. Não, aqui na minha frente. Pra ter noção, eu botei a barricada e ele ficou lá travado, mirando em mim. Travado. Tô indo. Tô me atirando já. Ai, ai. Não, sou eu que tô. Vou pegar aqui, tem um assim. Ah, pegou, tá. Pegou não. Tem dois aí, Pio, na dentro da casa. Eu achei. Ah, mano. Tem dois fiote aqui, eu vou pegar aqui em cima, que tem fiote. Ah, o cara tá em cima da casa branca ainda, velho. Caralho, velho. Tô dois andares ali, ó. Tem dois. Ah, já tá me mirando aqui, ó. São dois na casa branca. O cara já tá mirando a respawn já, vai matar já. Calma aí, vem pra trás um pouquinho. Calma aí que eu vou pegar ele outro final. Pô, morri lá do outro lado. Ai, cara. Pode o ping, cara, eu acertei vários HS no cara, velho. Se eu tivesse um ping bom, eu tinha matado ele pra cá, velho. Não ia matar não, nem fudendo. Eu não matou que tá me mirando. Ó, o cara vai pegar o loot dele e vai deslogar. O cara deitou. Vamos rushar pra esse cara. Pega o loot. Cadê esse cara é foda, mano? Pega o loot, pega o loot, desloga aí, pô. Pega, desloga não. Vai, Pio, vai, Pio. Ruxa pra casa, Pio. Ruxa. Não, vou rushar, mas vou morrer, eu tô pelado. Não, eu tô indo junto, só que não troco com ele antes de eu chegar. Cara, espera. Não. Eu tô barricado. Morri, ó, tô pelado. Eu levei um tiro e morri. Vai. Olha que ele tá. Tá na casa, tá no meu loot. Meu Deus, cara, eu vou sair tiro nas costas. É gringo, quem fala que é brasileiro? Você duvida? O nome é Jim Weck. Nossa. A gente tem que ter achado junto, pelo menos nós dava mais. Guadalupe. Eu tô indo de Mosberg de novo, não tá rachando na casa. Eu sou Guadalupe, eu sou o Pio. Ah, olha só, nasci lá nas mansões. Ainda bem que você é na parte rica, né? Pelo menos. Como é que esses caras jogam com ping assim, cara? Que porra é essa? Eu levei um tiro pra mim e morri. Acho que eu vou parar. Os caras devem usar. Tem os programas aqui, tipo, no ping, certo? Tem os programas aqui diminuindo. Por que o cara falou Guadalupe se eu entrei com o Charlie Peel? É que ele te conhece, né, cara? Você já é conhecido aí no ramo. É pro teu lado isso? Não, né? Tô perdido aqui no meio das casas, não sei onde que é, não. Sei lá. Não é pra ali. Loguei só Demosberg, velho. Tem que colar nos caras pra matar. Né, colar, vixi, levei um tiro pra mim e morri. Eu só fiz sucesso desde a pouco, morri. Ai, cara, esse aqui eu já não tô muito pro jogo, não. Ah, mas tá uma bosta hoje, basta. Não tá igual os outros dias, nem fudendo. Acho que tem muito. Porque você viu que foi muito cara bonito esses dias aí, né? Eu sou de América logo. Acho que atualizou os hacks. Ah, agora que eu rushei seco de assalto aqui, os caras deslogaram. Deslogaram? Deslogaram?
Caralho! Ah, deslogaram pra logar junto com nós? Certeza. Ah, puta. Nossa, velho, eu odeio jogar com nós. Moleque, eu odeio isso. Devia ter te subido em primeira pessoa, não vi o cara pulando. Eu, quando eu vi o cara que foi atirar, já morri. Só escutei assim, ó, toque, morri. Eu já tô aqui do lado da casa dos andares. Tanca nada, a gente não tanca nada nessa porra, vai tomar no cu. Não. Quando a gente pensa em usar DX, a gente já morreu 3 vezes, cara. Ô, Rafael, tem muita gente. Ó, o cara aqui na minha frente aqui. Tem um cara na minha frente aqui, na garagem. Parece eu jogando lá no servidor de Sniper VP, vou BH vai mais, hein. Ô louco, maluco, matou geral aí, doido. Tá aqui em cima, só camperando. Tá nessa casa aqui, vem comigo. Tem um. Tem que fazer café lá. O Zup falou tão desanimado. Os caras deslogaram ou Basso? Não sei. Deixa eu ver. Alguém tinha falado que tinha deslogado? O Wix falou que tinha deslogado. Será que os caras. Café, já vem. O chute da minha OPS já. Não, tá ali sim, é Luke alguma coisa. Ó, né? Um cara no meio da rua lá andando. Onde? Ah, acertou no mato. Aí quando o cara. Lá... Nossa, o cara tá muito lagado. Eu acho. Tem zumbi pra caralho. Aí o zumbi me acerta, o cara me acerta. Não, o cara tá morrendo de tiro. Mesmo cara que morreu. Morri das costas, Bas. Cara, ó, dois caras no meu loot já, ó. Dois caras. Três. Legal, cara, tá com 30 tiros dele. Três caras no meu loot. Machine. Eu errei muito tiro no cara lá embaixo também, cara. Eu vou ter que reportar esse cara, eu odeio reportar, mas eu vou ter que reportar porque esse cara não tá normal. Vocês são gente boa, rapaziada, mas vou ter que dar um tempo, porque por enquanto não tá dando. Vamos na H1, Basta, H1. Eu vou dar uma também é uma bosta, tudo H. Valeu quem tá assistindo a live aí, depois eu volto.